Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Que bom. Galera, a caminhonete, agora tá erguendo o bexigão lá. A caminhonete voltou de novo pra nós, pra gente fazer mais alguma coisinha, né? Que sempre o cliente gosta do serviço e a gente vem sempre modificando. Conforme passa o tempo, né? Aí o cliente vai olhando, assistindo o vídeo, vai ficando com vontade, né? Ele Vai fazendo. tá do meu lado aqui, ele dando aquela lombriga, ele vai fazendo. Vamos falar o que nós fizemos. Vocês já viram essa caminhonete lá no canal? Já foi feito o para-choque dianteiro, traseiro, e foi colocado o kit de 8 centímetros. Hoje ele trouxe pra gente, né? A gente colocou, tá vendo? Colocou a roda da Dodge Ram. Vamos ver o que nós fizemos. Colocamos a roda da Dodge Ram, né? Com pneu 17. Depois ele vai colocar os BF mais pra frente. Os bexigão a ar. Tá vendo que ele carrega muito peso e tá subindo o bexigão. Foi feito um sisteminha bem simples, né? Pra poder atender necessidade. Então, ó. Quer? Vou mostrar aqui, ó. Quem quiser, depois eu mando o kit pro Brasil inteiro, tá? Desse daqui, ó. É um sistema bem simples. Não sei se vocês conseguem ver. Abaixando. Vamos lá. É bem manual mesmo. Aí você foi que soltou o ar de dentro. Agora fecha. Ah, tá murcho, fecha. E o motorzinho, um motorzinho simplinho, sabe? Pra poder encher. É, destrava do lado de lá. Um sisteminha bem simples. Porque dá pra fazer de outras formas, mas o custo, né, lá? Motorzinho bem simples, tá vendo? E ele vai enchendo ali, ó. Demora bastante pra encher, porque é um compressorzinho pequeno, não tem reservatório, né? Não tem nada mais ali. É pra carregar peso, ele carrega bastante peso. Aí foi colocado as barras de tração, né? As barras de tração, vocês já conhecem, as barras de tração do lado de lá. Foi colocado o kit de 12 agora, né? De 12. Agora o kit de 12 centímetros ficou grande pra caramba. Até o pneu 17, é um 315, dá pra ver que ele, ele parece que ficou pequeno. Foi levar colocar os BF vai ficar chique pra caramba. Como é que foi feito? Colocado o espaçador com adaptador, né? Como é a roda da Dodge Ram diferente, né? A gente colocou os espaçadores, né? Espaçadores, então ele já dá a furação lá dentro da 250 e já encaixa a roda Dodge. E a calota também foi feita a pintura. Mais nada, né? Foi feito uns detalhinhos, a caçamba, nós mexemos na caçamba, revisão do freio, foi trocado pastilha. Mas a transformação de hoje é isso aí. É as rodas, barra de tração e o kit de suspensão que foi feito. O resto é caminhonete, você acha que vocês conhecem a E a troca caminhonete? de caçamba, né? E a troca da caçamba, é, caçamba é. Como ficou tudo original, né? Não dá pra ver o que foi feito, né? Mas mexemos na caçamba inteira, né? Né? Fala aí, né? Né? Drogou tudo. tudo. Ai, ai, ai. Já conhece a traseira aqui? Ó. Já tá baixando. Ó, dá uma volta nela aqui. Os farol de milho, né? O farol eles viram lá. Aí, pode ligar, liga tudo. Muito bonito. Aí. Ah, e colocaram o freio motor também. Exatamente, tinha esquecido o freio motor. Ah, e o escapamentão também, né? É, o escapamentão ficou de 4 polegadas saindo lá atrás. Olha que tamanho que ficou. E ainda não coube step, porque o tubo é muito grosso. Olha lá. Olha o tamanho da boca. Olha o tamanho. Olha o tubo, grossura que tá saindo. Olha lá. É daqui até lá 4 polegadas batidão, ó. Batidão reto. Não sei se vocês conseguem ver ali. Olha lá. Tá vendo? Forte, hein? Pelo menos ficou forte. Ah, trocamos o prolongador do amortecedor também, né? Ah, a cruzeta também foi trocada, que tava com defeito. Dois detalhes, deixa eu ver se o vídeo vai dar rapidinho aqui. Como ergue muita caminhonete, vocês têm que mexer na travessa aqui também, a travessa do câmbio, tá? E desse é o rolamento rei. Aguenta aí. Aqui, ó. Travessa do câmbio, a gente tá um recorte aqui, ó. Ó, tá vendo? O original ele vem reto aqui, ó. Ele ia pegar no cardan. Então a gente faz um recorte desse suporte aqui, olha. Pra ficar livre, tá vendo? E o rolamento rei a gente desce também pra ficar alinhado. Olha lá. Tá vendo? O suporte do rolamento rei foi descido pra ficar alinhado o cardan. Pra não forçar o entalho ali e nem forçar as cruzetas. Tá vendo? Ficou retinho mesmo. Aí. Esse é um detalhe, o escapamento também lá embaixo, de fora a fora, né? Enfim.
Acho que é isso aí, né? Os detalhinhos. Esse aqui é muito importante, tá, galera? Esse suporte, fazer desse jeito aqui, ó. Eu faço um suporte original mesmo. Eu recorto abaixo, dou um grau e faço aqui. Bom, acho que é isso aí mesmo. O resto já viu, né? O restante já viu. Os passadores vocês já viram. Bom, galera, acho que é isso aí mesmo. Vamos tirar uma foto pra capa, né? Fechar a porta aqui. Uma foto pra capa. Vamos ver. Vou pegar mais bonitona do lado. Ó, isso não é. Não pegamos na guia, não. Vamos falar, pegar na guia. Não é, não. É, acho que é tinta, né? É fundo? Acho que é o fundo que encostou ali. Tirar foto pra capa. Galera, mas beleza. Quem quiser, já dá aquele like, compartilha e se inscreve no canal. A gente vamos fazendo, agradando todos os gostos dos clientes. Pode trazer pra gente que você sabe. Aqui a gente tá preparado. Deixa eu colocar o telefone. Tem muita gente que pede o telefone. Vou colocar aqui no mural aqui. Espera um pouquinho. Essa outra saiu também de uma revisão. Fizemos uma revisão disso aqui. Acho que vocês viram agora no vídeo. E quem quiser entrar em contato, tá aqui nosso contato. Mais uma com o DNA Troll. Troll Modificações. Beleza? Valeu. Fui. Fica com Deus.